cerca de 2 meses eu fiz um post aqui no canal pedindo as melhores perguntas pra vocês pra gente voltar com o famoso GC Responde. Porque sim, ele existia até 2017. E eu recebi pergunta de tudo quanto é tipo, cara, desde vida pessoal até balanceamentos e mudanças futuras pro Siege. E tem algumas perguntas bem interessantes aqui no meio. Mas antes, rapaziada, já deve ter acontecido de você ficar com a vista pesada, se sentindo super cansado depois quando você parou de jogar, né? Isso acontece porque hoje a gente passa muito tempo na frente de telas, de celulares, tablet e tudo mais. E esses eletrônicos, eles nos submetem a uma quantidade absurda de luz azul que faz muito mal pra gente. Quem nunca, por exemplo, parou de jogar, fechou o olho ali pra dormir, ficou vendo alguns elementos, algumas mecânicas do jogo com o olho fechado? Pois é, pensando nisso, a Vivir me convidou novamente pra indicar o Ascender pra vocês. Um óculos capaz de reduzir a tensão ocular, melhorar sua concentração, estimular reflexos e o mais importante, preservar o seu descanso. Eu mesmo venho utilizando bastante o Ascender, ele tá me ajudando bastante, principalmente comigo que sofro de vez em quando com um pouco de insônia, né? Então isso daqui ajuda bastante, cara. Então vamos fazer o seguinte, pra te ajudar, acessando o link que tá aqui na descrição do vídeo, você consegue conhecer e garantir o seu Ascender, se você quiser, com 30% de desconto. Mas como sempre, corre que esse desconto só vai ficar valendo por 48 horas, então não perde tempo, acessa o link aqui na descrição e dá uma conferida. Bora pro vídeo e muito obrigado a Venir mais uma vez. Já pra começar com uma bem polêmica, o Felop mandou. Imagina se o Glass conseguisse ver através dos espelhos negros da mira. Rapaz, e não é que eu gostei da ideia? Claro que isso daqui não faz sentido nenhum pensando pelo lado realista da coisa, mas pelo lado da ficção, pelo lado de ser um jogo, pô, eu gostei bastante da ideia. O Eric Santos sugeriu, GC, o que tu acha de um nerf nos escudões, onde eles teriam um sistema de HP, trincando a visão de tanto tomar tiro? E eu sou meio suspeito pra falar, porque nesse momento eu acho que eu devo ter mais clipe de montanha no meu HD do que tudo, mas eu acho que esse ponto aqui ele ficaria meio broken, até porque tiraria completamente a usabilidade do operador. Será que esse termo existe, usabilidade? Mas enfim, vocês entenderam. Diferente de como funciona com os espelhos negros da mira, por exemplo, que se forem trincados, você só sai deles e vai trocar um tiro normalmente. E com os escudões, ia ficar forçando o jogador a sempre ficar trocando tiro, e isso iria meio contra a ideia do operador, na minha opinião. Não sei, eu acho que não ia ficar muito legal, não. Quais operadores você gostaria de ver com o escudão? O Rodrigo X perguntou. E não é novidade que a era dos escudões chegou, e como a gente já sabe, o Termite vai ser o primeiro da lista a receber o escudo do Fuse futuramente. E pra continuar, o Sense funcionaria perfeitamente com o escudo, já que daria a proteção necessária para utilizar os projetores com mais segurança. Além do Sense, eu acho que um Thatcher talvez ficaria bem interessante com o escudo, viu? Nesse tópico ainda eu recebi algumas perguntas relacionadas ao que eu faria com o Thatcher hoje. Começando pelo Rodrigo, ele perguntou por que tem tanta gente que bane o Thatcher em 2024 e qual rework que eu faria nele. O Pedrão Santana até deu a ideia de voltar com a EMP antiga no Thatcher, mas com leves alterações, e eu particularmente gostei muito da ideia. Pra quem não se lembra, lá no comecinho o Thatcher ele não desabilitava os gadgets, ele destruía permanentemente mesmo. Pra hoje, não sei se essa daqui seria a melhor abordagem, eu vejo muita situação do Thatcher como a do Blackbeard, por exemplo. A Ubisoft acabou lançando mini EMP demais em muitos atacantes e isso tornou o Thatcher meio que obsoleto pro meta. E respondendo a pergunta do porquê as pessoas banem é por pura preguiça. Tem muita gente que bane no automático só pra começar logo a partida, e o Thatcher vai de ralo muitas vezes porque as pessoas ainda acham que ele é aquele bicho papão de 2019. E acaba que um recruta, por exemplo, pode acabar sendo muito mais chato do que um Thatcher. Mas sendo bem sincero com todos vocês, eu acho que agora é o momento dos devs sentar, colocar as ideias no lugar e ver o que pode ser feito, porque ó, o velhinho aqui tá numa situação crítica. GC, isso vai ser um pedido estranho, mas será que você poderia fazer um clipe com essa skin da escopeta da Solis? De fato, isso foi um pedido bem estranho, mas como é vocês que mandam, então tá aí. Tamo junto. GC, o que aconteceu com algumas de skins de time que acabaram saindo do marketplace? Basicamente, balanceamento. A Ubisoft, ao invés de só liberar todas as skins para comercialização como qualquer empresa faria, eles estão nesse formato de lançar mais itens toda semana para manter o interesse da galera, já que a temporada não conseguiu fazer isso por si só. Então eles adicionaram no começo vários itens e acabaram removendo eles por terem notado o alto interesse da galera, como os itens das skins de time. Mas pode esperar que em algum momento elas vão voltar no futuro.
Fala, GC, qual seria seu sonho de parceria do Sage com outra marca ou jogo? Eu, por exemplo, acho que R6 e Slipknot ia dar uma boas skins. Slipknot, Slipknot, eu não sei como seria a pronúncia, me desculpa, eu não sou roqueiro, não sou do rock and roll, mas essa de fato é uma collab que eu não estaria esperando. Porém, respondendo a pergunta, eu acho que qualquer uma daquelas collabs que a gente viu recentemente no Operation Wishlist, que teve uma skin mais insana que a outra, cara. Principalmente a do Oryx, do Attack on Titan, e a do Fallout também, que ficaram simplesmente insanas. Depois dá uma olhada lá que vale bastante a pena. GC, vendo como está o mercado de jogos atualmente, não seria uma ótima ideia a Ubisoft focar mais no Siege, deixando de lado outras franquias? Sim, sim e sim. Se fosse qualquer outra empresa que não tivesse um repertório tão grande quanto o da Ubisoft, com certeza já tinha cancelado tudo para focar no Siege. O que eu vejo muito que a Ubisoft tenta fazer é a todo momento tentar criar um novo Rainbow Six, sabe? Tentar replicar a fórmula do sucesso, ao invés de só investir no que já tá feito, no que já funciona, tá ligado? Não sei se eles fazem isso por medo do jogo falir, como acontece geralmente com os jogos deles, mas enfim. Não acho que a Ubisoft deveria abrir mão de todas as franquias que eles têm, até porque tem muita coisa bacana no portfólio deles, mas com certeza o Siege merecia uma atençãozinha e um investimento maior, principalmente depois de tudo aquilo que aconteceu no Invitation no Brasil. Você tem esperança que vá chegar novas armas no Siege? Quando você acredita que elas possam chegar? Respondendo ao Rafael, acredito que sim, teremos mais armas, e eu acredito inclusive que a Ubisoft esteja segurando algumas delas pro ano 10 no ano que vem. Já pensou uma Kimbos, né, com pistolas ou mini 12 secundárias nas duas mãos do operador? Pô, isso ia criar um estilo completamente novo de gameplay. A gente já sabe que na próxima temporada tem uma nova arma chegando pra defesa, a gente não sabe especificamente qual classe, né, se vai ser uma escopeta, um rifle, uma SMG, mas fato é que a Ubisoft reduziu o lançamento de novas armas por dois motivos. Primeiro, porque existe muita arma hoje dentro do jogo e você acaba reutilizando e criando novas estéticas com coisas que já existem no jogo ao invés de só ficar socando mais coisa. E segundo, porque eles querem porque querem lançar armas novas apenas quando a lore do jogo necessitar e blá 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 blá. Por mim, lançaria aí pelo menos umas duas armas novas por ano no mínimo, só pra gente ter um conteúdo novo e não ficar naquela seca que a gente tá hoje. E um sonho bem pessoal meu seria ver uma arma elétrica e uma Akimbus dentro do jogo. Eu acho que é o que tá faltando hoje pro arsenal de armas do Siege ficar completo. Já falando nisso, GC, o que você espera pro ano X, pro ano 10 do Rainbow Six Siege? Pra quem não tava sabendo dessa, o ano 10 ele promete ser o maior ano de conteúdo do jogo. Os devs eles até intitularam o que tá por vir como o novo capítulo do Siege, então acho que dá pra gente sonhar um pouquinho. Eu principalmente sonho bastante com uma nova engine, um motor gráfico mais potente pro jogo, até porque isso permitiria a Ubisoft entregar gráficos mais realistas, novas animações como a Treyarch que tá entregando com o Black Ops 6 e diversas pequenas melhorias que só uma nova engine poderia proporcionar. Mas como a gente sabe que isso não vai acontecer, o que nos resta é esperar. Eu mesmo não faço a mínima ideia do que a gente pode esperar da Ubisoft, tirando, claro, a inspeção de arma, né? Ali a opção de você analisar a sua arma detalhadamente, que já tá confirmada que vai chegar e eu tô sonhando já com isso há meses. Porém, é inegável que isso daqui me preocupa um pouco, porque se o Siege vai receber todo esse upgrade, toda essa melhoria que a gente tá conversando, como que vai ficar a versão de antiga geração do PlayStation 4 e do Xbox One no ano que vem? Até porque não é novidade pra ninguém que a antiga geração de consoles está limitando bastante o desenvolvimento dos jogos novos e todas as tecnologias que estão acontecendo, e com a Sony, por exemplo, metade do público ainda tá no PS4, então não tem como largar de mão do nada e pronto, não vai mais receber a atualização. Mas se a Ubisoft quiser realmente entregar uma parada a outro patamar, uma parada que realmente seja competitiva com os outros jogos, eles vão ter que tomar bastante cuidado com isso. Ainda nesse assunto, GC, você acha que o Siege vai conseguir tirar os adaptadores de mouse, teclado e macros dos consoles? E sendo bem sincero com vocês, não, eu não acho. A gente precisa começar a tratar essa situação do adaptador de mouse e teclado como um cheat, da mesma forma que funciona no PC, porque enquanto a Ubisoft está atualizando o mousetrap para impedir que os adaptadores de mouse e teclado funcionem, os desenvolvedores desses adaptadores estão sempre atualizando o sistema para conseguir burlar as proteções da Ubisoft. No final do dia, não é a mesma coisa que um hacker está fazendo com um cheat? A galera ainda fala bastante que liberar o mouse e teclado nos consoles nativamente solucionaria o problema, mas na verdade não. Até porque mesmo permitindo nativamente, ainda ia existir o problema do adaptador. E o cara que tá jogando de adaptador de mouse e teclado, ele vai preferir conectar de forma nativa e jogar contra outras pessoas do nível dele, ou continuar no adaptador e jogar contra pessoas que estão jogando de controle e ter uma vantagem em cima delas?
Pois é, então o negócio não é muito simples, mas sabe o que é simples? A Ubisoft banir os adaptadores de mouse e teclado sem ficar colocando input lag, avisozinho de educação. Cara, bane por uma semana, bane por um mês e faz os caras aprenderem que não é permitido. Cara, é tão simples, senhor. GC, existe a possibilidade de uma nova ranqueada 3.0? E respondendo a pergunta do William, não, não existe. O que motivou a Ubisoft criar a Ranked 2.0 foi eles quererem controlar todos os elementos da Ranked. Antigamente, a Ranked foi criada de uma forma toda agrupada e mal programada, e para fazer qualquer mudança que fosse individualmente era um caos, e agora com a Ranked 2.0, os devs eles têm mais controle de matchmaking, recompensas, rankings e tudo mais separadamente. Então se eles quiserem fazer a gente ganhar 300 pontos por uma vitória ranqueada, ou criar 20 rankings que seja, eles conseguem fazer isso de forma isolada sem destruir todo o sistema. Então tendo todo esse sistema hoje, eu não vejo por que criar uma Ranked 3.0, a não ser que seja algo muito urgente mesmo. Você não teria mais lógica se a Caveira, o Jacal e o Lion spotassem somente para eles? Sendo bem sincero, eu acho que sim. Os devs mesmos, eles querem retirar esse fator de habilidade global do jogo porque isso daqui é muito forte, cara. Só que agora, se você fizer isso com a Caveira, eu acho que fica muito fraco. Enquanto se você fizer com o Jacal e o Lion, como que você difere eles do gadget do Deimos, por exemplo? Mais uma vez, assim como fizeram criando a Osa no lugar de retrabalhar o Blackbird, agora a Ubisoft perdeu a oportunidade de ouro de retrabalhar o Jacal por causa do Deimos. Decisão, o que você acha sobre o banimento de mapas? Acha que ele estragou muito o game? E sim, eu concordo muito com o Luigi, porque hoje a galera reclama demais. E pô, se a gente for puxar lá 2016, 2017, a gente jogava iate, a gente jogava avião e tudo quanto era mapa diurno e noturno na ranqueada era super feliz, tá ligado? Hoje tudo é voltado pro jogo mais tryhard possível. Eu mesmo tô jogando bastante casual recentemente, cara, como é gostoso matar a saudade de mapas antigos. Como Fortaleza, quanto tempo eu não via Fortaleza, mano. Só que hoje o Siege ele é um jogo muito tryhard, todo elemento casual que for adicionado ou mapa novo mesmo que seja adicionado, isso já gera uma onda de hate absurda e todo mundo começa a reclamar porque não é algo que tá na zona de conforto, sabe? E eu acho que sim, cara, o map ban ele meio que educou errado essa nova leva de jogadores nos últimos anos do Siege. Mas eu acho que isso daqui é um mal necessário, até porque ninguém gosta de jogar todos os mapas do jogo, então ter a chance de vetar um ou outro é bem útil no final do dia. O que eu sinto mesmo no sistema de banimentos que a galera não aproveita é o ban de operadores. Como por exemplo, se você vai jogar muito de maestro ou de eco, por que você não bane a Brava ao invés do Jacal e do Thatcher? No meu time, como a gente joga bastante de Bang e Smoke, por exemplo, a gente sempre bane o Warden, e isso toma um rumo completamente diferente pra partida. Mas como a gente conversou agora há pouco, a galera só bane no automático pra começar a partida e ainda acha ruim quando a outra equipe bane algo fora do padrão. Hoje, rapaziada, é muito complicado de você conseguir se divertir dentro do Rainbow Six. E uou, após o que? Uns 7 anos sem GC Responde, a gente voltou com umas perguntas bem legais, mano. Agora eu quero saber a opinião de vocês a respeito aí abaixo. E eu preciso também que vocês mandem mais perguntas pra gente conseguir atualizar esse quadro com mais frequência aqui no canal. Isso, claro, se vocês quiserem, né? Ainda tem essa. Comenta aí abaixo e enquanto isso eu vou ficando por aqui. Mas muito obrigado pela sua companhia durante todo esse vídeo. Eu espero de coração poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo e... até mais, galera. Fiquem com Deus. Stand up. I done seen these niggas crash out. They some baby boys. I'm the man now. They was questioning. Make them fans now. I'm the best in my league and that's hands down. Understand now. Got plans now. Got big dreams. Nah, fuck that. Got big schemes since 16s. Hot 16s. I started broke, then I fixed things. My big